E o Coisa de Bicho está de volta. Um verdadeiro absurdo. Pessoas que não respeitam os animais, podemos dizer assim, se divertem colocando cigarros na boca de peixes. As cenas foram registradas através de vídeos e postadas nas redes sociais pelos próprios autores. Confere com a gente. Peixe fumando. Tá fumando mesmo. Esse cigarro é muito bom. Então vem aqui. Quer um traguinho, Alexandre? Não, vai lá, Lúcio. Só por... Eu paga. Os tumalhões são foda. Tá filmando? Veja como ele... Famoso... O cigarro atinge até os peixes. Cigarro de YouTube, esse né? Foi pescar com um cigarro. Não com ele. Olá! Bom, no YouTube, gente, era o tragado que tava. Morreu! É lamentável que pessoas consigam gargalhar e se divertir praticando uma ação como essa. Diante de cenas dessa natureza, nos resta lamentar, porque as leis de crime ambiental não são mais rígidas. Atitudes como essa apenas nos envergonham. E o programa segue. A gente chama agora o Informacão, que traz aí notícias que viraram fatos no Brasil e no exterior. Confere com a gente. Na África, o comércio de elefantes resulta em muitos e muitos filhotes órfãos todos os dias. Os bebês ficam totalmente desprotegidos. Filhotes dependem do leite materno para a alimentação e praticamente não têm a capacidade para se proteger de ataque de outros animais ou de seres humanos. Mas graças à ONG DSWT, que cuida de animais abandonados, é que muitos vêm sendo resgatados. A ONG não mede esforços e vai longe para salvar um pequeno elefante órfão. Ele não tinha nenhuma semana de idade quando foi descoberto por um integrante da tribo Samburu. O homem andou por mais de um dia para avisar a um membro da ONG que tinha encontrado um animal precisando de ajuda. Equipes da DSWT fizeram o resgate do filhote. Um jardim enriquecido pode ser uma maneira de aliviar a energia, estresse e ansiedade dos cães, assim como oferecer um local cheio de opções que desafiam e auxiliam o animal mental e fisicamente. A ideia é de uma ONG que resgata cães na Inglaterra. Um vídeo foi gravado para apresentar o local, que mais parece obra de arte para os ingleses. O foco da gravação foi a brincadeira dos cães no túnel. São dois jardins enriquecidos com áreas específicas para os animais explorarem. Cada detalhe foi para oferecer o de melhor aos cães. O projeto disponibilizou os dias para voluntariado. Algumas empresas na Inglaterra separam determinados dias do ano para que seus funcionários, com as horas pagas pela empresa, auxiliem a comunidade em algum trabalho voluntário. O primeiro jardim é sensorial, cheio de plantas medicinais e ervas que auxiliam na saúde dos cachorros. E o segundo conta com tema marítimo, é voltado para atividades que permitem que os cães façam atividades físicas. Em Santo Antônio de Lisboa, a 344 quilômetros de Teresina, um porco atacou uma criança de apenas 3 anos de idade. Segundo informações, a criança, que teve ferimentos graves, foi atendida no Hospital Justino Luz, em Picos, onde foi pontilhada e tomou vacina antirrábica. O Pet Shop Bicho Feliz tem tudo o que você procura para o seu animalzinho de estimação ficar em dia com a saúde. Olha, para te atender bem, a loja não mede esforços e por isso tem dois endereços na Zona Leste, na Avenida Jockey Clube, 2338, bem próximo ao condomínio Morada dos Orixás, no bairro Jockey. O outro endereço, Avenida Dom Severino, 1065, no bairro de Fátima, logo ali pertinho do cruzamento com a Avenida Nossa Senhora de Fátima. Olha, se você busca medicamentos, rações, vacinas, banhos e tosas, atendimento clínico e cirurgias, não pense duas vezes. Liga para Bicho Feliz, que faz aí, olha, um atendimento delivery. De casa você chama e a Bicho Feliz chega para resolver o seu problema. Anota os telefones 3233-0758 e 3233-0086.
E hoje a nossa pergunta vem do município de Picos. O Leonardo Carlos diz o seguinte: o que fazer com aquele cão que está no cio e aí fica com muita frequência fazendo nas pessoas mais próximas movimentos que se assemelham ao ato de cruzar? Tem como corrigir isso, doutor Júlio César? Bem, essa situação é bem clássica de cães frustrados. Então, normalmente acontece por frustração, é apenas um comportamento deslocado do cão. Essa atitude de comportamentos deslocados também vimos em seres humanos, claro, com outras atitudes, e que deve ser trabalhada a questão da frustração. Ele deve aprender, por exemplo, que quando chega uma pessoa, nem sempre ele vai estar recebendo a atenção. Então, ele tem que saber lidar quanto a isso. Também exigem alguns treinos. Outra possibilidade desse comportamento é que normalmente os filhotes vão exibindo esse comportamento e para isso o tutor precisa retirá-lo quando não está num momento correto, por exemplo, numa interação com um pano, numa interação com sua mão. Você deve treinar para que ele não faça isso. E nesse caso, quando não é treinado, alguns filhotes levam isso para a vida adulta, principalmente quando os tutores vêm a recompensar isso sorrindo da situação ou mesmo estimulando, colocando os pés ou mãos no ventre do cão, que isso faz estimular bastante esse ato. Luma e Bela estão duas cadelinhas lindas que alegram a vida de uma família inteira que mora na Zona Leste de Teresina. Quem nos apresenta seus amigos bichos é a odontóloga Roberta Ata. A gente sabe que você adora animais, né? Desde criança, você sempre procurou ter um animalzinho de estimação. Por essa casa já foram oito animais. Hoje você tem apenas duas, né? Duas cadelas. Como é que é essa relação com o mundo animal e os cuidados diários com ele? É uma paixão que eles sentem pela gente, que é assim uma coisa incondicional. E não deixa de ser uma companhia também para a gente. Então, todos aqui em casa, nós todos gostamos de ter essa companhia de animal. Meu pai teve uma época que tinha pássaro também, meu avô era louco por pássaro. E a gente tem o costume de ter sempre em casa cães. E não são cães de guarda, não são cães para defesa, são cães realmente para companhia, né? Que a gente chega, tá ali, faz um afago, faz uma brincadeira, e a gente sempre tem essa companhia de levar às vezes para viajar quando permite, senão a gente sempre se preocupa em deixar alguém em casa ou alguém responsável por botar uma aguinha fresca, por botar uma raçãozinha novinha para eles, mas é uma maravilha. Você chegar em casa, às vezes, depois de um dia puxado de trabalho, você chegar e ter essa pessoa, né? Essa pessoa de peluda de quatro patas que te faça esse agrado. Então, assim, Luma e Belle já são membros da família, como você acabou de dizer. São membros da família, inclusive com, às vezes, mais regalia do que a gente. Para você ter ideia, uma das senhas da minha mãe de negócio de internet é o nome das cadelas. Você não se imagina sem ela? Não, a gente não imagina a nossa rotina sem os cachorros, né? Inclusive, recentemente eu tive um que eu perdi, a gente realmente fica enlutado, sente, porque se apega, são animais que a gente trata como animal. Não é aquela coisa de você fazer uma coisa de tratar como um bebê, como uma criança, não. A gente sabe diferenciar que cachorro é cachorro, né? Ser humano é ser humano. Mas que bem ou mal, a gente trata bem, leva sempre ao veterinário, faz sempre o tosa, coloca remédio para carrapato. É aquela coisa de você ter a companhia deles e também fazer por onde ele ter uma vida saudável, uma vida de cuidado animal. E aí a gente agora também vai gargalhar um pouquinho. Vem aí os vídeos mais descolados da net. Clubbing right here.
E o programa de hoje vai ficando por aqui, mas eu conto com o carinho e a sua audiência na nossa próxima edição. Olha, eu quero agradecer aos nossos queridos patrocinadores, aos nossos parceiros Mapa da Moda no centro da cidade, ao Salão Social no Shopping Riverside, ao Estúdio de Beleza by Antônio Pinto, na Morada do Sol, e à loja de acessórios Planeta Biju em Floriano, todos aí cuidando do meu look. Se você quer acompanhar edições anteriores, acesse o nosso blog meionorte.com/coisadebicho. E-mail, sugestões, críticas, manda pro nosso e-mail coisadebicho@meionorte.com. Eu vou, mas a gente se vê no próximo programa. Tchau!